um pãozinho em casa. Esse aqui da Jota Médica. Soltura do Trairão, então, mais um bebo aqui no Rio Jurueno, belo exemplar. Picuda! Gigante! Caralho, que picuda linda! Isso é grande! Zigue-zague, não! 130! Bicuda mais linda, velho! E aí, galera, bom dia! Estamos na primeira manhã agora, começando aqui na expedição do Jurueno. E esse é o segundo dia da nossa pescaria. Agora já amanheceu, já são quase 7 horas. Tá começando a esquentar já. E a gente já vai descer pra água daqui a pouquinho. O pessoal tá montando lá, colocando as coisas na caminhonete. Terminando de arrumar as tralhas aqui. Já vamos descer, beleza? Acompanha aí, valeu. Aí, moçada. Olha o lugarzinho aí, ó. Capricho. Solzinho nascendo, aqui não existe nuvem não. Aqui é sol direto, logo cedo já. Olha aí, ó. Pousada São Rafael. O Gustavo que gerencia o acesso aqui, né? Link na descrição aí embaixo, vou deixar os contatos dele. Da Amazon Big Fish, que é quem trouxe a gente pra cá, ó. Que maravilha, ó. Oi, bom dia, bom dia, bom dia. Vai, pum, pum, vai. Aí, galera, 7 horas, vamos descer pro Rio Jurueno. Aí, ó, aí, Matheus, bora, hoje é hoje. Olha lá, cara, nosso guia aí, Gustavão. Bora, Gustavo. É nóis, bora, em busca dos trairóis do Jurueno. Então vamos. Aí, ó, vamos descer lá agora, dois barcos de novo. A gente vai pescar com o guia Giovanni, com o guia K. E vamos ver se hoje a gente dá sorte. Ontem já pegamos alguns e hoje a gente vai em busca dos maiores aí. Bora, bora, vamos lá. Trairão! Ah, não é, Matrinchã. Ai! Achei que era um trairão. Ah, escapa muito fácil, né? Puta merda, cara. Chega, não, trairão. Ah, esse é trairão. Não tem como não ser, cara. Meu Deus, que poxa. É trairão, cara. Botei no lugar certo. Trairão. Trairão bom. Tem que ser um trairão. Toma a linha. Não tem como ser uma matrinchã brigar tanto assim. Não é um trairão e é bonito, hein? Que bochada. Toma. Oh, não, uma bicuda. Gigante. Linda. É muito fácil de perder esse peixe, cara. Tem que cuidar. Tu viu onde ela tava, cara? Na sará, coisa mais linda. Nossa, vai pular. Não. Tomada de linha, cara. Calma. Tá bem no canivete. Ah, tá bem. Calma. Esse peixe tem que cuidar muito. Garoto! Caralho, que bicuda mais linda, velho! Cara, nunca tinha pego esse peixe. Olha só. Sará. Fiz um arremesso no lado da pedra. Achei que fosse um trairão.
Mas tá aí, ó, uma linda bicuda, cara. Olha só que lindo esse peixe. Vamos bater uma foto rápida, porque esse peixe aqui não é bom deixar ele muito fora da água, cara. Que linda, cara. Vira um pouquinho, cara. Isso, por favor. Deixa eu sentar aí. Aê. Caraca, que explosão, velho. Mantém. Vamos mandar pra vida. Aê. Tá aí, galera. Linda bicuda. Cara, que briga, velho. Que briga. Fantástico, Rio Juruena. Na operação aí do Gustavo, da Amazon Big Fish. Parceria com o pessoal da pousada São Rafael. Pô, graças a Deus a gente acertou esse peixe aqui. Peixe lindo aí, ó. Olha só. Que máquina, que torpedo, cara. Isso é um torpedo. Nossa, brigou muito. Vamos lá, quando ela quiser, ela tá livre. Vai, ela quis ir. Foi. Foi embora. Vai lá! Show! Valeu! Essa foi foda! Puta que pariu, cara! Olha onde ela tava! Ela tava... Vamos que vamos, Rio Juruena! Vamos que tem mais! Eu tava na fenda da pedra. Cara, pegou, entra aquelas. Cara, eu dei sorte porque ela veio pra cá, porque se ela desce ali, cara. Porra, cara, eu tava com um tesão que tu não tem ideia de pegar uma bicuda, cara. Pô, e é uma bicuda grande isso aí, né? Valeu, obrigado, cara. Obrigado por todo mundo. Todo mundo tá fazendo um trabalho fodido. Ele, pior que ele não tá bem fisgado ainda. Agora acho que tá. Na Queen, cara, ele não brigou ainda, cara. Ele não sentiu o direito que tá preso. Deixa na rola pra não forçar. Ele não pulou, não fez nada ainda. É bom. Na hora. Tá bem fisgado, não cheguei a ver. Tá dentro? Tá dentro. Tá só. Ixi. Gente... Não, não. Tá só no fundo. Tranquilo. Aqui acabou a bateria. Aqui. Agora que ele começou a brigar. Tá só na. Tá só numa. Vamos trabalhar, vamos acreditar. Com calma. Vou tirar esse peixe. Farinha 20 libras bebendo água. Não, calma, calma, calma. Pô, não, pô. Não, não. Coisa linda! Agora, agora. Cá, pega a vara aqui, por favor. Domina a vara. Só me dá ali, pode soltar ali. Ai, caralho. Caraca, caralho, caralho, eu não posso pegar esse peixe. Abre a boca pra mim. Vamos! Tá aqui, ó! Ah, caraca! Vamos, bichão! Caralho, velho, graças a Deus! Olha só! Trairão! Que lindo, velho! Cara, esse eu fiquei com medo, hein? Olha aí, ó! Trairão do Rio Juruena! Aqui, ó! Agora! Passa na lente! Que lindo, velho! Porra! Eu não esperava esse peixe ali!
Fiz um arremesso na isca de meia água, bem no meio das pedras. Pegou bem suave, não bateu, só levou a isca um pouco. Tá aí, ó, lindo peixe. E galera, vamos liberar o bichão aqui. Eu tava preocupado que ele ia soltar, mas vendo aqui, não tinha muita chance pra ele não. Pegou na língua. Nossa, é bruto demais esse peixe, cara. Aí, ó. Queen 110. Olha o tamanho desse bruto. É muito nervoso. Vamos botar um pouquinho na água aqui. Já tá bastante fora. Com esse meu bogo eu vou ter que aposentar, cara. Rebentou. Destruiu. Todo fodido. Aí, ó. Aí, galera. Vou fazer a soltura do trairão, então. Mais um pego aqui no Rio Juruena. Um belo exemplar. Vamos lá. Não dá pra ver. Bora! Foda! Foda! Esse foi aí, bruto, cara. Pronto. Mó no susto, né? Você pegou. Não, eu não esperava que fosse pegar ali um trairão. E não pelo ser um trairão, é que quando ele começou a vir perto do barco, a garateia tava só na boca ali, cara. Eu fiquei muito preocupado que ia perder. Pode parar de filmar, gente, agora eu vou. Vai tirar o Minium Bijá pra fora? Agora começa um outro tipo de filmagem. Show de bola, cara. Que fantástico, sensacional mesmo. Peixe é bruto, é diferente da traíra comum. Não é só pelo tamanho, ele briga diferente. Ele tem mais explosão, ele toma linha, ele procura muito botar a cabeça pra fora pra chacoalhar. Que é normal a traíra pular, mas aqui é nítido que ele põe a cabeça e gira. E isso faz a isca voar longe. A gente deu sorte aí de ter pego bem na língua. E conseguimos garantir esse exemplar aí. Mais um Salt Fishing Brasil. Mais uma marca aí no Rio Juruena pra nós. Fantástico. Valeu, Matheus. Obrigado. Aí, galera. Segundo dia de pescaria. Ficou meio dia agora, hora da gente dar uma paradinha, né? O sol tá muito forte, calor também. E a gente vai subir na pousada agora, o pessoal prepara sempre um almoço. Tem a opção de ficar nas ilhas aí, fazer um churrasquinho, ou a opção de subir na pousada. Como a gente tá querendo comer um tamba, o pessoal vai preparar, então a gente vai subir. Deixa os barcos aqui, deixa tudo aí bem tranquilo, bem seguro aqui. Bora pegar a caminhonete, subir com a galera aí pra bater um rango lá, que a fome tá grande já. Trairão tá na água, agora nós vamos comer tamba mesmo. Tell me why.